pessoal, estamos de volta aqui mais uma vez. Deixamos para concluir Way of Primeval Blade, ou a saga da Lâmina Primaveril. Demorou um pouquinho mais do que estavas à espera, mas pronto. Agora nós concluímos com o último ending, que é o da Silver Wolf, se não estou em erro. Yep, Silver Wolf. A genius gamer pledges to make a replica of a rare Aether Spirit. Damn. Bro, a Silver Wolf não tem nada a ver com este evento, mas de qualquer forma ela conseguiu meter-se aqui dentro. 200, ok, já dá para ter os primeiros upgrades. Vou tocar para 150, já ninguém mexe 150 de base. Há 2 levels, já vão para tipo nível 3. Alright, let's go. Timer wants to march. Eu em princípio já tenho. Ah, mas já fizemos isto outra vez, portanto vamos fazer agora este. Desta vez queria focar mais em Tenacity. Push Strength. Peraí. Yep, damn, já dá para tudo de base. E yeah, somos capazes de maximizar tudo, afinal. No bonus yet. Vir para Strength Tenacity. Era preciso marcar depois de jogar um pouco, mas pronto. Shevan is frustrated about how to defeat the Mech. There are some inspiration. Vejamos, nós vamos para o Artisanship Commission e vamos encontrar Silver Wolf. Ela aparece sempre do nada, bro. Yep. Damn, bro, com desrespeito. The fact that you're here, does that mean Shenzhou is again? Não, acho que ele só vai visitar para o evento. Duvido-se, não íamos ver Kafka Blade. It's our downtime now. I'm not on any script or mission. I suggest you pretend to not have seen me. No one sent you. What you see is nothing but a pearly seal. Não, acho que isto é verdadeiro desta vez. I'm here at the Shenzhou to meet a veteran player, the game person. It has nothing to do with you. Can you still call that in person when you meet him via graphic projection? What about you two taking a stronger decision commission? Well, IPC mechs are from two, so I was hoping to find some inspiration here on. Oh, pois é, ela é boa no hacking, IPC Max, I see. How about you explain the situation? Eles não explain. And Boozy Body Scott. Boozy Body Scott, bro. I am a... Between Boozy Buzzy Body Mark. That's it. Bro, de onde é que tu apareceste? Master Gongshu. Yet not a single soul deigns to acknowledge my presence. Bro, if it log. Are you just a veteran player? Yeah, he is the smelter extraordinaire. Eu lembro-me dele. Wait, what? Master Gongshu is a veteran player of the Aetherium Wars. But you can stay if you're interested.
Some time ago, an Ethereum Wars player posted that he had captured a rare double type Aether Spirit. It has the stats of a mechanical Aether Spirit and an aberrant Aether Spirit. That's crazy, bro. Shining Pokémon here. Vocês trouxeram esse evento algum dia para serem co-op na lista tão top? Mas em co-op é scuffed. E agora com a variedade de mobs e tudo, deve dar fazer cenas porreiras. In other words, this rare spirit appears to be a mechanical soul. Acknowledge. Do you mean? Can I have one too? No way. Damn. Told up. I didn't believe you are simply wasting your effort here. Será? Let's get straight to the shades. What about the Automaton Gatekeeper? I have good and bad news. Please don't tell me the bad news. That gatekeeper is gone. You're right. The good news is there's still hope of finding it. Like you two are interested. Take or leave, don't see you around. Damn, Ruf and Master Gong Show have left. Nah, I think I'm talking about Silver Original desta vez. That could probably give some inspiration. Perhaps we can come to a relationship permission and ask Silver Ruf what next time. Yeah, já estou a ver. Será que temos três benefícios dela? Yeah, vamos ter. Assim como os outros. Yeah, I know. Plan at least two sessions of strength training. All actions to the edition increase strength by 12. Oh, mas eu tenho que planear dois. Are all different. All stats improve, set increase. Wait, what? Plan activities are all different. Olha, isto é bom para evoluir all around, não é? No entanto, não sei se não é arriscar muito tentar fazer isso. Who knows? Maybe se levou uma Acre e nós estamos com tantos status já de base. Of Dextry Training Hours. Será que também não queria Dextry? Oh, do bones, ok. Vai tentar andar para aproveitar-se. All stats improved. A minha cut é só um pouco menos, mas temos 31 em tudo. Interesting. 30 talent 2 do tipo. Se eu fizer 2, aí já dá um bônus. Interesting. Acho que isto é o melhor que temos até agora. Eu acho que vou ficar naquele. Sim, posso estar double. Energia e tenacity. Ou será que vou ao E? Mas será que depois tenho que. Não, vamos ficar assim por enquanto. Senão arrisco-me chegar ao final não ter. Nada maximizado. Sobrar, depois fazemos com o próximo. E também temos bastante tempo. Bom, é verdade que March 7 was
String Ultimate Move was called Star Shatter Shard Supreme, but Terror Force. But apart from March 7, there's probably anyone else who knows what is. A mina é mandada com pistil e partir tudo ao mesmo tempo. Sign of Shard Supreme. How should I go about this? Smash down friendly with the ice card, glaze great sword. Strength. Vamos ficar com o Swords Out Mountains Ball. Vamos ficar com o Volur Stup Dalt Strength. Passar para Tenacity depois. Vai dar para te dar. All swords and no play makes March a dull girl, you know. Como é que estamos aqui? Another step closer to star crazing glass great sword. 500. Este não vai ajudar até o final. Deixa eu ver o que é que eu quero menos. What is it? Tenacity. A cena que ainda falta 2 dias, portanto. A cena dá um bom dinheiros. Quer dizer, wait, tá? Oh, wait. Oh, sorry to this. Interesting. Ok, então. Ok, ok. Se assenta, é chill. 31 in tudo. I guess que me deu força para ter alguma coisa para o primeiro. Queria para Tenacity, though. E aqui. Wait, não dá nada? Oh, eu estou com... Yeah, apenas por 16, eu preciso ter energia. E devemos estar perto de subir um nível em strength. Oh, that's enough training for today. I need time to absorb everything. Wonder what I'll run into today. Encounter Silver Wolf just so happens to collect rare others only to find a tool that has been handled. Master Gong has found the script automatic for me, unfortunately it has been lost. Even its most basic, not to mention its mechanical soul. RIP. Ask Mr. Scrum directly, maybe he will know the answer. Okay. Bro, you Mr. Scrum. Quando é que ele vai ser personagem jogável? I want to find the other spirit, not the philosophical answer, but also are you telling me to ask him politely? Impossible. Butterfly be born from dead leaves. He isn't one, the one blocking 76 of your game accounts. Oh, pois é, good times, man. Acho que isso foi uma das primeiras quests do jogo. I can block your game account too. Do you want to try it? Será que podes desbloquear as tuas contas também? Did he say? Believe in the theory of mechanical souls. See?
Celestial Guild active before the Emperor's War. Sting Lore. Mesmo curioso qual vai ser o próximo planeta que eles vão escolher. Não sabe bem se chega este ano ou no próximo, então. Porque este evento é capaz de... Não é capaz, vai mesmo de arrastar-se por mais uns 2 ou 3 patches. Portanto, quando formos a ver, já vamos estar no final do ano. E é capaz de termos a nova... novo mundo no próximo ano, no início do próximo ano. It's created of the product line, but it's limited by the hardware and has no way of expressing. Similar to human beings. All mystical to communicate psychically with the machine, but everyone thought that they were crazy. Not all members of this school were killed in the Interstellar War. Okay. No one survived. It was as if the mothership had a shit code. It took over the weapons and powder zone. It even escaped the engagement zone and brought the bodies of the scholars back to the home planet. AI. None of the victims had witnessed the mechanical soul yet to prove its existence. Could there really be? It's just a complex AI. Yes, that makes sense. Human soul might just be another form of AI. Damn. The real unknown should not be explained by knowledge. Ugh. Não gosto de nenhuma nem outra. Mas pronto. What makes the two of us? Ela acredita em tudo, portanto. Wouldn't it be romantic if we meet a kind of mechanical soul? Maybe it will be willing to teach me how to defeat IPC Mech. I almost forgot, you are still looking into that matter. After all, I'm born with a strong sensitivity to spirits. I'm sure the mechanical souls will be willing to communicate with me. Oh, that's it, Marsh. Thank you. Record. This means I can transfer its soul to another or to man. I don't even know, bro. It's better side is another us. Por acaso, interessante a ideia que eles trouxeram aqui para o ending final. Realmente a Silver Wolf consegue mexer na... estes mechanical bots. To prepare them, don't remember to come and join the ritual. Ok. Ok, então é mesmo holographic projection. Like my brain's getting fried, we should return to see what happens next time. Yep. Increased all training levels to level 5 and will slightly increase their other stats during... Wait, what? As will slightly increase other stats during... Damn, that's broken, man. What the fuck? Tom D left. Damn. Por acaso ainda bem que guardai, since you cause. Plan strength or tenacity trainings for a total of at least 3 sections. All stats. Não tive ser. Oh, é isso que ela quis dizer com... Damn, ok. Portanto, strength. Agora posso ir para tenacity. Yeah, dá para ver o boost.
Vai para 500, está para este. E dá para alguma coisa para Tenacity. Trezentos e... 70? Ok, sure. Pode ser. The official Ethereum Wars rep sent Silverwolf a new Mentor suggestion mail. Recommended spirit Silverwolf isn't too interested in training newcomers. Just picking one from the three basic types over there. You're a veteran, Blue. What will you choose? What do you recommend? Fogo, erva ou água? Eu acho que ganhamos com mais. Verdante. Normalmente, porque eu vejo este, mas para esta situação preciso de tenacity. You like the grass type? A mim sou mais fã do de fogo, para ser honesto. Today, you'll face your first test. Yep, we got this. According to the schedule, there's a test today, right? I'm ready. Yeah, deu para aprender isto. Move under my belt. I gotta find time to try it out. Ok, tá top. Penso que deve dar. Se perdermos aqui, ser alto rip. Acho que é um pedaço impossível perder os testes. Who knows, man? Se calhar, se uma pessoa tipo não evolui mesmo nada. Mas provavelmente vais ter que repetir. Curioso, por acaso. Depois vou procurar esse resultado para ver o que é que aparece. 50 capas em. Random crits, that's crazy. Onde é que está o extra? Usaram mesmo o skip button de propósito. Foi a melhor coisa que foram fazer para este evento, senão ia ficar bastante longo. Não estou evoluindo nada aqui e já está apanhando tenacity, bro. Como é que é? Se deram uma excursion? Ok, ok. Não parece fazer. Tenacity, tenacity, tenacity. Interesting. E já basicamente volta a ficar full. Alright, sure. Espero que eles tragam de volta o artista que fez estes panels. The retrieved Automotor Runs and Sponsor Prompt by March 7th, so we'll try to summon a spirit. Vamos ver o que que ela tem em mente. Vamos lutar contra ele. Like he is also, don't regard me with expression or mindset. Ok, but you came in the end. Damn. Just need the key in order. We are good to go. Alright. Seems to completely treat this as a game.
7. Why me? You say that you got the strongest spirits. So you do it. I'll take care of the metaphysical part. Oh, the metaphysical. Okay, well, I'll take. Okay, okay. Oh, summon all mind mechanics so we call upon thy presence. May thou guide our spiritual structures to the wandering soul, displays echoing in their everything joints and components. That's too profound for mortals. Fortunately, we don't have to understand its meaning. May the milling machine buy the vessel to live forever in the world of frozen gates. When I understood the weakness of my flesh, I became disgusted. São clássicos, pra quem não sabe. Oh no, what is going on? Wait, what? Gongshu, don't forget Aishu. Give me back. Should not be asking you. Ela se tornou seu espírito de Kin. Aishu. Damn. I really stay at me what happened, did this thing succeed? I reckon it's a failure. That's crazy, bro. Although I can be through whenever we succeed, no, I'm certain it's a failure. Master Yongshu, what's Aishu? Oh, damn, he knows. I'm keeping suspense. One thing, a big deal. Is a toy that I did not complete, thus it never came into existence in this world. That's why its form remains a mystery even to me. In fact, I'm uncertain of what it even is. Damn, bro, tens que completar. Why don't you complete to find out? True, man. But I can no longer make it. Time before you find yourself knowing too much, playing too often. Deeply, that's usually when the spark for gaming fizzles out. Damn, bro. That's real. Nowadays, I find it interesting, difficult to focus on the things that once ignited my passion. Roman, don't forget Aishu. You have to, it's not a matter of whether you want to do this or not. In how much? Even if I were to craft it now, it wouldn't be Aishu. How do you know, man? I believe that people change, but there's always an immigrant aspect we teach in the village. Just now you immediately recognize the name Aishu. It serves as a testament to its forgetful nature. Don't forget your best friend Aishu, Diam, bro. People can understand. I can't. Let's return to Ange. Espero que ele tenha construído o seu Aishu, Ingrid. Assist effects and you can. Ok, broken. Se ele está os bons mais cedo, pois viste. Ainda falta dois testes. Pode ser estes dois. Como é que é? Oh, só tenho que fazer uma excursão. Nice. Did I really just learn that? Então, nossa, já está por causa de um bom valor. Maybe para strength.
É melhor pra... Ih, uma excursão. Holy. É, ok, equilibrar sim. Silver Wolf has received an anonymous packet at their fake address. Damn, bro. Então não é fake. There is no turning back. After this, a synthesized voice speaks out. Choose the blue pill and you will continue to believe what you wish to choose the right pill and I'll show you how deep the rabbit hole goes. Damn, a Matrix reference. That's crazy. Silver Wolf finds the emergence plot too cliché and wants to know what March 7 will choose. Fiction has already become reality, the red pill. I want to see the true nature of life. Say, is that a third pill? Interesting. Eu sempre achei que no movie devia ter uma terceira opção que é tipo nem sequer tomar nenhuma das pills, mas pronto. Para quem não sabe, isto é uma referência para o clássico Matrix. Onde o filme ele tem que escolher entre red pill e blue pill. E dependendo disso tem um resultado diferente para o movie. É um conceito interessante. Deixa eu ver o que é que... Sounds interesting. It's boring with just two choices, true. Damn. Holy shit. Provavelmente os máximos ainda antes do primeiro teste. Only plan for training all stats improve. Damn. Oh, mas não posso. É, yeah, porque não posso fazer. Deixa eu ver uma coisa. Onda significativo. E yeah, não se ganha nada. Portanto, se usar duas forças. Ali já vamos maximizar. Christ. Wait, então. Ah, não sei que eu posso aproveitar-me. Se bem que assim já maximizamos logo duas. E ainda falta um dia. Sure. Maximizamos de qualquer forma no próximo dia. Pois isto não, mas outro. Eu agora percebo o que é que o pessoal diz com o evento ser um pedacinho long e strange. A única coisa que salva é mesmo o facto de termos aquele skip, senão, my god. Temos maximizado em strength. Planet list of tenacity. Ok, perfeito. Another step closer to star crazing glass grape. Portanto, os de tenacity.
Wait, calma aí. Espera. Tem que pôr de início, será que é isso? Aumenta de qualquer roca cá. Acaba por ser igual, não é? Já maximiza. Vou dar um pouco de extra para não ficar atrás. E de resto estamos de chill. Interstellar Call. Agora vamos ter uma referência ao Interstellar. I know who you are, your predicament and your problem. The voice of the other side sounds antsy. I can help you, but the president ship has to make an emergency landing, but I need your help. Stop Walker March 7 to answer now. How should I go about this? Yeah, I guess posso sacrificar a Mood, não é? Como já é o último dia, ninguém é mais equity. A diferença também não é muito. Yeah, fuck it. Oh, mas perdi a eficiência aí. Ah, mas não foi muito worth. 9 cents tenacity, bruh. Quase. Second test. I'll be your examiner. Yeah, we got this. According to the schedule, there's a test today, right? I'm ready. Agora já podemos maximizar aqui à direita. E não dá para mais nada. Easy clap. Senti 40 capas, bro. Não, foi 1 milhão. Damn. E yeah, este ataque se estreja de uma marcha também por causa da passiva dela. É que ele só conta com o meu, no entanto. Aquele double que eu dou foi bem random. I guess é o que dá falta de speed. Easy clap. Ah, easy clap. Ok, agora para o último. All stats, ok. Não posso aproveitar-me deste e deste. Isto é users agora, acima de 1000. Como é que é? Are all different. Deve compensar. Deixa eu ver qual é o que dá mais equity. 172. A cena de variar é que é scuffed.
Dextry, pois não. Nope. Trocáveis para Dextry, perfeito este combo. Isso não posso deixar Dextry para trás, portanto, vou fazer tipo geral.